volta com mais um vídeo de Last Day, galerinha. Estamos aqui, ó, pra fazer mais uma invasão. E eu sempre faço vídeo, eu faço invasão todo dia, 8 horas da noite, tô postando aí, né? E eu sempre falo a importância das invasões aí no jogo, que você vai chegar aí no seu level 150, com a sua base protegida. Se você chegou no level 150, a base não tá protegida, continua protegendo. Quando chegar o ponto que você falar, tá bacana de proteção, você começa a chamar o invasor lá no raid e fazer a invasão. Você vai ganhar muita coisa top, né? Só que nem sempre vai vir base boa. Não é todo dia que vai vir base boa, né? É, vamos supor, hoje vai vir base ruim, amanhã é boa, dois dias ruim, dois dias bom, né? E aí vai. E essa daqui, galera, é uma das bases sensacionais, né? Fiz um vídeo recente falando sobre aumentar as caveirinhas de perigo e ganhar vingança, que é basicamente uma base grátis. Eu não tive que completar missão nenhuma para ter ela. E essa aqui é a base Goldman. É uma base aí que é uma das que eu já decorei. Já invadi ela algumas vezes e sei que é boa, né? Eu não decorei totalmente, mas eu sei pelo menos onde que eu entro, né? Pra achar os negocinhos ali e lembro que tem coisa boa. E vamos ver aqui, ó. Só que eu não lembro o tanto de coisa boa que tem. Eu só lembro que tem coisa boa. Vamos ver aqui, ó. Então, galerinha, é uma invasão de vingança aqui que vai ser sensacional. Lembrando que elas podem vir como vingança ou pode vir com base normal. Ó, já começou aqui, ó. Já começou no caramba aqui, ó. Com roupa militar. Olha só. Aqui, ó. Já tem uma motoca. Minha nossa senhora. Eu só mudar minha habilidade aqui, ó. Pô, no alto aqui, beleza. E galerinha, o negócio aqui é muita loucura, viu? Ó, já vou ver aqui, gasolina. Hoje eu vim com garrafinha, ó. Hoje eu vim com garrafinha. E as gasolinas aqui pra nós aqui, ó. A gente vai rapelar isso tudo. E não se inscrever, galera, deixa seu like, compartilhar o vídeo comigo. Lembrando que a gente tem vídeo 11 da manhã, 2 da tarde, 5 da tarde, 8 da noite. E às vezes a gente tem também vídeo às 9 da manhã, tá? Então bora aí, ó. Bora. E galerinha, se tá começando o jogo, não esqueça de acompanhar a nossa série Começando do Zero, tá? A gente tá fazendo a 7, né? E tem playlist aí. Lembrando que a 6 já tá completa, caso você queira dicas mais avançadas, pode ir lá, tá? Ó, temos a armadilha aqui, né? E a porta aqui, se eu não me engano, é essa porta aqui, né? Tanto é ela que ali tem a armadilha, então você já sabe que ali já não entra, né? Não tem nem como muito errar, né? Já é por ali, ó. Eu vou deixar minha moto um pouquinho mais perto, ó. Vamos parar um pouquinho mais perto, ó. Ó, beleza. E vamos aqui, ó. Vamos explodir. E sai de perto. Beleza. E aqui a gente vai explodir essa outra porta. E galera, não esqueça de baixar a Kawaii, galera, que tem na descrição, que ele ainda continua te dando dinheiro. Se você quer ganhar dinheiro assistindo vídeo, galera, baixa a Kawaii na descrição. Lá você assiste vídeo e convida outros amigos, vai ganhar dinheiro todos os dias. Então não perca, tá? Vai lá. Eu tenho que vir mais pra baixo aqui, ó. Senão o grandão vai naquela armadilha ali, ó. Aí, ó. Beleza, não foi não. Senão eu fico lá em cima e ele vai no cantinho da parede ali, ó. E já pega ela e faz barulho aí, minha vacalha, né? Vamos lá. Ó, beleza, já era. Ó, era zumbizeira, Lucas. Então vamos aqui, ó. Ó, é um círculo de baús, né? Aqui o meio, aqui, ó. Dei até tudo. Ah, não é tudo parede level 4, não. Tem aqui, mas se eu não me engano, aqui lá dentro não tem nada de bom. Então a gente não explode lá, tá? Vamos ver esse baúzinho que tá aqui, ó. Ó. Então vamos lá. Eu sei que nos arredores vai ter coisa. Só não sei se vai dar pra quebrar tudo, tá? Não sei se vai dar pra quebrar tudo. Mas vamos quebrando uns aqui, ó. Vamos que vamos. Ai, ó. Bota falou que a base é boa. O baú se apta o quê? Vazio. Aí sacaneou, tá? Vamos ver. Não sei se é do lado desse negocinho aqui que tem. Vamos ver. O cara faz painel de arma, mas não coloca arma ali. Ó, oh, aí. Olha isso. Olha isso, galera. Olha só. Tô falando, zumbizeiro aí. Aí, ó, passou lá na armadilha. Você viu que subiu até o barulhinho, né? O zumbi passou lá. Eu esqueci que eu tinha que descer, mas tá tudo bem. Tem problema, não. Nosso facão aqui que corta com a espada. Tá louco. Ó, galera, Glock, né? Ó, kit primeiros socorros, né? Ó, roda da moto, pra você evoluir sua moto. Pá, aí, uns itenzinhos aí. De boa. Vamos aqui pro outro canto. Se eu não me engano, é esse canto aqui que tem coisa boa. Ou não?
Aí, galera, ó. Mais roupa da sorte, ó. Como que eu boto tem roupa pra dedé, ó? Tudo invasão, ó. Tudo invasão. As únicas roupas que eu crafito, né? Mas, assim, claro, às vezes muda, tá? Mas eu crafito com maior frequência é a militar quando pede na missão do invasor. E, ó, eu tô com a roupa da sorte aqui. É que eu tava invadindo o laboratório e vim pra cá. Aí eu esqueci. Mas eu crafito aquela roupinha mais de boa, que é essa daqui, ó, pra fazer invasão, algumas coisinhas ali, ó. Agora o resto é tudo ganhando, galera. Tudo ganhando, ó. Deixa aí que a gente vai pegar ela, tá? Deixa eu só ver os outros baúzinhos aqui, que vai ter, que não vai ter. Olha isso, nossa senhora, agora abusou, hein? Agora foi um abuso, galera. Já foi um abuso, ó. Essa roupa militar, ó, nem vai, ó. Ficou feliz se achou a roupa militar ali no carango? Vai ter que ficar, tá? Não vai ter espaço pra ela. Então fica aí, ó. Cacetada, galera. Você tá louco? É muito topzera. Será que tem mais arma? Vai achar mais. Ó, tem mais arma. Tem mais arma. E tem mais zumbi. Mais zumbi. Eu queria ele pra fora ali, ó. O outro zumbi não ir lá. Tem que ficar aqui embaixo, aqui, ó. Aí o zumbi não passa lá no som, ó. No som. Não passa lá na armadilha que faz barulho aí, ó. Aí agora funcionou. Não passou lá, não. Isso aí. Só no corte aqui, ó. Vamos ler, brilhar, brilhar. É uma mochilinha que até brilha, galera. Mochilinha aqui, ó. Tá maluco? Continuar. A gente abriu o que? Esse daqui? Aí, ó. Mais arma, ó. Vai pra você ver. A ponto de a gente nem levar roupa militar. Tem que deixar ela aí. Então, mesmo, quebrar mais. Se não der pra quebrar tudo, vai dar pra quebrar quase todos, hein? Pilha. Pilha é danada, né? Pilha é coisa danada aí, ó. Tem que levar pilha. Pera aí. Tem um baú aqui? Tem um baú aqui. Ah, do outro lado. Vamos aqui. Tinta, para quem tá precisa de tinta. Se você é novo no Last Day, tinta branca é tinta rara, tá? Você custa pra achar, acha mais em invasão. E amarela é a segunda mais difícil de achar. Acha, mas é a segunda mais difícil de achar aí. Ó, quebrando aqui. Olha, mais. Ah, não, mais roupa da sorte. Eu tô falando que o trem tá abusando aqui, ó. Que é isso, galera? Minha Nossa Senhora. O negócio aqui tá brinquedo, não. Ó, beleza, né? Beleza. Deixa eu ver o que tem pra abrir. Tem mais um aqui, não. Aqui que foi, aqui no canto. Não vai vir bigão se eu quebrar, galera. Então, vamos guardar uns itenzinhos na motoca. Que o trem ali vai ter coisa demais pra te levar, velho. Você tá muito louco. Eu vou colocar uma roupa da sorte aqui. Umas Glock aí. Né? Uma aqui, você. E vamos lá, galera. Vamos lá. Pior que eu nem lembro onde tá a sopa, né? Mas vamos passar aqui, ó. Aqui não. Não. Não, só para de bater. Para de bater no trem. Aqui não. Ó. Aqui já tem um bocado, ó. Por enquanto, segura esses itens aqui, ó. E coloca a roupa da Silete aí, ó. Como tudo. Beleza. Onde tem mais, ó. Aqui eu vou vestir, vou trocar o que eu tenho. Né? E aqui. O que vai acontecer, tá? Carne vai ficar. Atadura vai ficar. Esse kit, isso aqui fica. Glock e você, ó. Então já cabe mais uma. Só que eu não vou abrir mais baús. Então vou deixar você aqui e levar você. Né? Olha aí, galera. Vou dessa forma aí, ó. Dessa forma, nossa pilha aqui, ó. Como sempre eu levo, sempre eu levo. Galerinha, fala aí, ó. Você tá precisando de roupa da SWAT pra invadir laboratório, casa Mata Brava? Você pega a invasão dessa que você fica doido. Aí fica doido. Que abuso foi esse? Coisa boa. Se gostou, deixa o like. Eu sou o Bolta. Te vejo no próximo. Peraí, eu posso ganhar mais de R$ 100 por dia assistindo vídeos engraçados do estilo que eu gosto? Isso mesmo, é dinheiro de verdade todos os dias que você pode sacar a hora que você quiser. Caraca, então peraí que eu vou fazer isso aqui agora. Sai fora, sai fora, sai fora, sai fora. Se você não sabe, galera, Kawai é um aplicativo que você assiste vídeos engraçados do estilo que você gosta e ganha dinheiro todo dia por isso. E se você convidar os amigos, você ganha uma grana top. Então vou deixar download na descrição desse vídeo, galera, que você vai lá, baixa o aplicativo e também entra com o nosso código
aí que você vai ganhar uma bolada a mais, também tá na descrição desse vídeo, logo aí embaixo. Daí você começa a se divertir assistindo o vídeo, mas corre, galera. Convida os amigos, a mãe, o cachorro, o tio, o periquito, zumbi, dinossauro. Não, pera aí. Apesar que se o dinossauro pode até os anos de celular, a gente não sabe os zumbis no jogo estão. E é dinheiro de verdade todos os dias que você pode sacar usando o Pix e usar onde quiser, pagar conta, pagar luz, pagar comida ou comprar coisas nos jogos. Então baixe na descrição.